now we can continue this conversation in English if you don't have a thing to say no to me. No, I would never say no to you, darling. I love your accent. It's a British accent because I learned English in London. Yeah. In England, yes, it's true. That's why I speak like that. Oh my God! Yeah, I'm percebendo what are you talking about? Thank you. Eu vou ter que falar. Eu penso em espanhol e inglês. É muito doido para mim. Eu tenho que administrar essas minhas. Por que que ela está me entrevistando em línguas diferentes? Não sei. É, eu não falo mais nenhuma, nem ao menos o português. Mas eu sei que muitas pessoas dizem que as suas músicas foram feitas para ela. Eu quero tirar agora isso a limpo. E eu quero desmistificar João Vicente de Castro, que disse, por exemplo, a música Leãozinho foi para João Vicente? Não. Ah! Chupa, João Vicente, depois que o Biel já havia chupado. Eu não tinha nascido quando eu fiz a música. E diz isso para comer mulher e come. E eu mesma dei, não, porque isso aí, falou. Isso aí ele puxou do pai dele. A música Queixa foi para o Procon? Bom, a queixa... Queixa eu fiz, cara. E era uma coisa muito íntima, pessoal, do fim do meu primeiro casamento. E botaram numa novela da Globo e eu pedi encarecidamente para tirarem. Eles diziam que iam tirar. Não, botaram como abertura da novela. Eu não queria que ficasse tocando todo dia, vamos, 6 horas da tarde. Aquela música dizendo aquilo tudo que eu estava sofrendo aí... Aí não tirava, não tirava. E no outro dia, de novo. Aí eu liguei de novo, tem que tirar. Aí ele disse, tá bom, vamos fazer. Aí no outro dia, tocava no piano a melodia, mas não cantava mas a letra. E tirar, ele só tirou Mário Gomes. E Deusa Urbana, Mucosa Roxa, foi mesmo para Luana Piovani? Mas Deusa Urbana não é Mucosa Roxa, não foi para Luana Piovani, não. Eu juntei tudo, Caetano, eu tô fazendo assim. Não. Eu minha licença poética, pelo amor de Deus. Deusa Urbana não foi para Luana Piovani, não. Eu encontrava ela, saíamos juntos, ela é muito simpática, muito engraçada para conversar, muito espontânea com as pessoas na rua, gostava. Mas ela não dava bola, não. Ela só era minha camarada, assim. Tipo, quase que eu era... Eu acho que na cabeça dela eu podia ser uma bicha amiga, entendeu? Não. É. E Força Estranha foi para Graciane Barbosa? A música Força Estranha. Sim, mas quem? Graciane Barbosa. Um palio que namora uma mulher que... Não, ela é maravilhosa, ela esteve aqui, ela é super inteligente e ela é mega julgada só porque ela realmente tem a força realmente um corsa. Ela é bem... A gente teve até que aumentar aqui a coisa porque ela tem uma mulher que malha muito, formada em Direito na UFRJ. Mas ela tem uma força que ela me abraçou e me fraturou um pouquinho na minha costela, que eu vou até dar uma incisãozinha depois. Pela descrição, podia ser pra ela. Mas eu não conheço. Não conheço. A música Não Enche, por exemplo, foi pra grade do Multishow? Poderia ser. Com certeza. Mas eu queria ter a oportunidade de fazer uma cena com você onde não vai rolar nada que você não queira. Mas eu vou tentar. Esse é o quadro... Desculpa, eu só quero te beijar. Respeito, Caetano, não precisa acontecer, mas a gente vai fazer uma cena, só uma cena. Esse negócio não vai atrapalhar a gente, não? Peraí, então vou te chupar a bala, que eu achei que não fosse... Pelo amor de Deus, tô em jejum. Eu também. Ai, isso é o que mais me atrai num homem. Você acha que eu devo me levantar? Se você não quiser, não precisa, eu posso sentar aí. Acho que eu vou me levantar. Não, eu me levanto, tá? Não quero que sente. Então, por exemplo, numa... Você inventa, você é mais... dramaturga do que eu. Caetano? Sou eu, tô aqui. Meu Deus, não tô acreditando. Eu sou muito sua fã. Tudo bem? Tudo bem. É, eu recebi o seu contato, parece que você tá recebendo umas aulas de violão, que é coisa, e eu realmente posso te dar uma nó de sétima, uma sétima de quinta, essas coisas de pestana, que eu tenho essa expertise, porque eu toco vários instrumentos e muito bem órgãos. Ah, então. Então. Temos um futuro interessante. É, você quer ficar à vontade? Eu posso te ensinar alguns dedilhados bacanas. Senta aqui. Licença, só um minuto. Deixa, tá tão apertado, gente. Só um minuto, desculpa, Caetano. É, eu posso. Eu posso. Deixa só eu pegar um negócio, gente, que doideira. Eu esqueci o meu violão. Portátil, você acredita? Mas quais são suas dúvidas primárias do violão? O que eu posso te ajudar? Né? Você quer fazer um dó com 25, um 7x7? 25 eu não sei, não. Você vai ter que me ensinar mesmo.
Mas deixa eu te explicar. É uma mão aqui assim, olha. Você tem que colocar. Se você puder contrair só o seu esfíncter pra nota sair bem, você... Você pega aqui o violão, né? Você tem que ver se tem que afinar as cordas pra caramba, que realmente é importante. Meu Deus, eu não havia percebido, Caetano. Essa ereção é minha ou sua? Nossa, Caetano, a gente tá com uma ereção gêmea aqui. Eu não quero te assustar de maneira alguma. Eu não quero te assustar de maneira nenhuma, Caetano, mas... Não parece. Mas, bom, eu vou deixar meu cartão e caso você queira... Não fala nada. Você protagonizou o que poderia ter sido o primeiro beijo gay da televisão brasileira e infelizmente não foi ao ar. Como é que o elenco recebeu essa notícia na época? Vocês chegaram a gravar, mas... Porra, foi climão, porque toda a novela estava na expectativa, tinha telão na rua, tinha... E decidiram 2 horas antes. Ah, foi novela... 2 horas antes? É, 2 horas antes. Foi difícil, todo mundo saiu da festa, todo mundo ficou... E tinha ficado legal a cena? Tinha. Porque essa cena só aconteceu, acho que uns 10 anos depois, em Amor à Vida, na novela da qual fiz parte, onde Matheus Solano e Thiago Fragoso fizeram esse beijo. Foi muito legal. Não, demorou pra cacete, né? É. Pra isso acontecer. Você interpretou muitos personagens que abordam as problemáticas sociais, e isso é muito importante. Já teve alguma recepção do público que tivesse sido legal? Você falou, poxa, que legal. Alguém chegou e falou, graças à sua personagem. Muito, hoje cara. Na época do Tarso, foi impressionante. Na época do Júnior também, que é América, que teve a história do beijo também, falavam muito comigo. E já teve o contrário? Porque você não fez papéis, quer dizer, dúvida de identidade você fez, mas algum que você foi odiado? Engraçado, eu achei que ia me odiar em dupla identidade. E foi o oposto. Assim, que é esquisitíssimo. E meu personagem era escroto. É, imagina, ele matava. É o mal. Por que você tá rindo? Eu tô só sendo simpática. Ah, tá. A gente vai reviver um pouquinho desse momento no quadro Serial Thriller. A gente vai continuar a nossa entrevista normalmente, mas quando entrar uma musiquinha, a gente dá aquele clima de tensão de caramba, vou falecer daqui a pouquinho. Tá. Então, como é que você lida com fãs inconvenientes, por exemplo? Ah, é difícil, né? É difícil. Principalmente quando você tá, tipo, com a sua família, tá... Principalmente quando você tá com a sua família. Quando você tá com a sua família é um problema. Mas por quê? Você tá seguindo a família deles? Por que você tá levantando? Não sei, porque tá perto de você. Tava tá levantando saudade, do mas... nada no meio. Caramba, se puder sentar, tá trabalhando um pouco. Imagina, senta. Que horas você dorme? Você dorme quantas horas por cara, noite, mais ou menos? Cara, eu durmo muito pouco. Eu gosto de dormir. Mas você dorme, acorda e sai de noite? Você vai pra onde, você lembra? Eu não sei pra onde eu vou. Eu sei pra onde eu quero ir. Mas isso aí é... Mas... Ah, ai, Bruno, o que tá isso? Vendo? Opa, gente! Calma aí! Que é isso? Ah. Gente, uma ereção aqui do nada! Engraçado! Maravilhoso! Quem que administra mais a sua casa? É você ou Giovana? Eu, por incrível que pareça. Agora eu vou por aqui. Agora eu vou por aqui. Para! Socorro! Socorro! Ah, Tatá! Ai, saudade! Oh, imagina, saudade desse momentinho gostoso com você! Que isso, caramba! Que, amor, que é isso? Você gosta... É. Você tem muitos bichos também de estimação, né? Eu tenho 5 cachorros. Tenho 5 cachorros. E 5 cachorros. Mas eu gosto muito de animais silvestres, assim. Eu sou patrono de uma ONG que se chama... Assassina os animais? Já stalkeou ex-namorado? Não. Não, porque também assim, ó, acabou, acabou. Eu não sou. Também, caramba. Pé na bunda, não sofri, não, assim. É mesmo? Juro por Deus, eu tenho uma capacidade de dar uma deletada, assim. Eu acho que eu fico com tanta raiva que a raiva, ela implode a pessoa pra mim. Vai pra do chão. Cara, meu sonho é ter essa autoestima. Eu fico implorando, ah, eu te amo, fala comigo. Cara, olha nos meus olhos. Puta com amigas que ficam assim, cara. Eu não cara, consigo. Não quer, acabou, acabou. Você já ligou pra um ex-bêbada, por exemplo, então? Mesmo que seja pra xingar, só de sacanagem, só pra... Já liguei, pra ex não, mas assim, depois de ter brigado. Uhum, e mesmo bêbada. Sabendo que eu tava certa, liguei bêbada, assim. Ah,
A gente é superior, né? Acho que eu não. Lê a gente mulheres, cara. Ah, tá, isso com certeza. Você já ligou, por exemplo, um delivery? Um bom amigo assim, quer saber? Você pode vir aqui às 2h15 pra, pra eu fazer meu lanche e depois você volta pra tua casa? Sabe assim, só um pá, tum, é, bá, cu, tá? E voltou pra sua casa e continua a vida normalmente. Aquele PA, né? Aquele pau amigo. É, eu tentei dar uma volta, mas era isso mesmo. Era o PA. Já. Gostei da sinceridade. Acabou. Já fez ghosting? Que é que você, em vez de dar o pé na bunda, você simplesmente some, a pessoa nunca mais sabe o que aconteceu com você? Já fiz ghost. Ai, horrível, né? Ai, não, isso é muita... É, karma negativo. Sacanagem, né? Mas é porque às vezes não tem motivo, assim, a pessoa é legal, é fofa. Sim. Mas só que não rolou. Os legais não dá. Mas eu entendo, eu já fiz isso também. Já terminei uma vez com um cara, eu fui ao cinema uma vez com um cara e eu não tava gostando dele, eu falei, vou ao banheiro e nunca mais voltei. Saí com o menino, assim, aí eu olhei, eu achei que a canela dele era muito fina. Aí eu falei, eu não quero beijar ele. E aí eu fui, chamei minha amiga e falei, vem me buscar. Aí eu dei SS também. Aí ela foi me buscar e eu deixei ele lá esperando no bar. Ai, é maravilhoso. Eu tenho a Carmen. Isso. Quando eu não quero, eu falo, Carmen. Minha amiga me liga, Carmen tá passando mal internada, vai ter que operar agora. Eu, gente, a Carmen tá passando mal. E não existe, é só pra eu tentar falar de uma maravilhoso coisa. Esse maravilhoso esse. É a Carmen, pode usá-la. Você já mandou nudes? Mas eu não tenho nada contra quem tem canela fina, inclusive. Mas é que a canela fina é pau fino. Eu mudei isso, tá, gente? Não, canela fina tem regras, é cabeça de dedão, tudo isso, não, você, eu, não tenho, eu vejo um cara, eu falo bom dia, eu já imagino todo o coisa. Você imagina? Com certeza, eu tenho todo o catálogo de pau de toda a Rede Globo, desde a extinta Tupi, pode me procurar, manda seu SMS, todos. E aqui eu posso citar, eu posso falar de um Caio Blá com toda tranquilidade. Eu posso falar de alguns outros, mas posso mesmo se você quiser. Eu tenho essas informações, eu sei que não, você é casada. Mas você já, por exemplo, mandou um nude sem querer pra pessoa, pra família? Bom dia, papai, chegou a primavera, papai. Caralho, foi mal, pai. Eu já mandei, mas graças a Deus não foi um nude. É, eu tava fazendo uma... Ai, que absurdo. Eu tava fazendo umas fotos de sutiã. Eram uns modelos que eu tinha que fotografar e tal. E aí, uma das fotos eu mandei pro grupo do condomínio. Maravilhoso. Ai, gente, e na época não tinha aquele negócio que hoje em dia você pode apagar, né? Depois você manda, essa mensagem foi apagada. Caralho. Não tinha como. Aí eu tive que fazer uma giga explicação, falando, gente, foi sem querer, eu apertei o botão na hora errada e tal. Ah, você não deu uma desculpa? Eu dei. Tipo, olha o vírus novo que tá correndo pela internet, peito de Juliana, não é o meu. Ai, eu daria uma super desculpa. Você já tomou um caldo e quando viu, tinha um labinho pra fora, só um assim, uma nadadeirazinha? Já. Lá em Itacoatiara, lá. Alô, Niterói! Nadão, tá, Juliana? Lábio, peito, vários peitos. Ah, eu também, já. Eu já fiquei com o filantal na frente, era um nuggetzão. Chegou um nugget na praia. E você tem apenas um pelinho que nasce no queixo? Tenho. Graças a Deus, eu Senhor! Eu tenho. Obrigada a Deus pela graça. Eu tenho, mas tirei, tá? Na depilação definitiva. Ah, aquela. Eu de 5 anos, a cada 10 dias mais ou menos, eu tô com um aqui e Rafa tem intimidade, ele fala, amor, chegou a hora. Eu tiro ele e continuo a minha vida normalmente. Já teve que disfarçar um peido, por exemplo? Tipo, tum, aí... Já passou por... Já passei por isso, já. Isso é um clássico, né? Isso é maravilhoso. Isso eu também. É, o mais maneiro é tentar fazer um som bem parecido. É. É difícil, cara. Eu ponho culpa nos gatos. Esses animais não têm respeito por nós. E já, por exemplo, chegou no banheiro, fez um vrá. E aí chegou alguém que você não tinha intimidade, você falou, gente, é aqui o condomínio, olha todo o sistema, eu vou ligar agora a reclamar. E tava ali uma parada que eu, por ser pequena, parece que não, mas eu chego a subir 2 metros de cocô na privada. Eu faço e termino assim, dou minha descarga e vou pra casa. Já passou por esse... Eu tenho muitos problemas com fezes. Sei, é tipo quando cai aquele beijo de Poseidon, né? Que volta a água, dá Débora aquela... Blanco. Raio! Aquela grande que delícia. Alegria. Essa água, quando volta, é muito legal. É uma delícia. É refrescante. Eu já faço ali o meu banho de assento. Você tem coisas normais, por exemplo,
coisinha de baixo braço, pizza. Uma vez eu fiz botox na axila. Ah, é, é, é. Jura? Juro, juro, juro. Eu já usei absorvente debaixo do braço. Juro? Pra não ficar com, pra não com ficar essas com pizzas pizza, né? Maravilhosas. É porque às vezes tem uns tecidos, assim, umas roupas que revelam muito, né? Você não pode dar uma micro suadinha que já faz uma brotinho. Aí é muito complicado. Você já riu de uma ereção? Um cara, coisa, você... Ah, não, Samuel. Que isso, amor? Você ia conversar? Sabe? Ou então, compaixão. Tipo, eu vou dar pra você por pena. Eu chutei um nome que não existe, Samuel. Pelo amor de Deus. Gente, eu tô suando. Eu tô... Ai. Assim, eu não ri. Eu não pude rir, mas ri por dentro. Já fez um... E aí, por compaixão, eu já dei pra educação, não sou uma educada. O homem tava ali, falei, minha mãe não me criou assim e realmente eu vou. Algum homem já broxou com você, por exemplo? Ou isso só acontece com nós humanos? Não, já aconteceu. Mas é mais por nervoso, né? É, tem nervosismo. E ele era um pai mais durão? Ele era bem durão. Bem disciplinador, bem... Não é essa coisa que você vê na televisão, tudo pode. A gente foi bem assim ali na... Super protegida até, até demais. Você fica nervosa quando você vai gravar com seu pai? Eu fico mais nervosa pelas besteiras que ele tem falado. Entendeu? Ele anda assim... E o seu pai... A gente tem curiosidade de saber como é que realmente é o Silvio Santos pai. Ele é uma pessoa que dá conselhos? Ele é aquele pai amoroso? Ele é bem participativo. É. É, e se intromete também, mas de um jeito bom. Porque eu acho que ele tem 86 anos. Então, ele tem muita coisa pra passar, né? Então, ele dá uma... Ele se intromete de uma forma que é boa. Sabe assim? Conselhos sábios que fazem a gente tomar boas decisões. E eu sei que a sua família é alegre, unida, amorosa, mas eu quero saber mais detalhes dessa casa e do grande baú da felicidade no quadro Isso SBT Não Mostra! Você recebia a mesada por aviãozinho? Não. Seu pai obrigava a família a assistir os filmes do SBT? Você podia ver outros canais? Porque são 12 filhas, já tem 12 pontos de audiência. Entendeu? O seu pai lia histórias pra você antes de dormir do Lobo Mau ou do próprio Leão Lobo? Não. Não lia. Você já foi com ele do no Jaça? O próprio Leão Lobo, agora que eu peguei. Mas que já, o Leão Lobo já modificava as histórias, né? Menina Chapeuzinho ontem foi vista com não sei quem. Seu pai anda de cueca pela casa, com todo respeito, pelo amor de Jesus? Olha, porque ele gosta de andar de pijama, né? Ele gosta de andar de pijama, mas quando ele fazia esteira, aí ele tinha uma cuequinha, acho que pra segurar as partes, e aí ele saía com as cuecas que segurava as partes, assim. O Silvio Santos corria na esteira com uma sunga segurando as partes? É. Tá, imaginei. Mas ele andava. Tem uma imagem bacana. Você corria atrás de arco-íris ou não precisava porque o baú estava na sua casa? O baú estava na minha casa. Você pedia pro seu pai para sair com essas amigas e ele decidia no rolê entrando? Sempre. Não, mentira. Seu pai já te negou, por exemplo, um presente no shopping porque estava sem dinheiro ou disse, não, na volta a gente compra. Sabe não, essa coisa meu pai, que o pai, ele segurava. A gente não tinha tudo que queria, não. E meu pai conseguia não dar as coisas. Às vezes eu tenho que me esforçar pra minha mãe dar. Falava, me dá não sei o que. Ela, realidade, eu e seu pai não temos dinheiro pra gasolina. Era tipo isso. Era assim. Mas tudo bem, não tem problema não. Minha infância também foi muito maravilhosa. E você ainda fica nervosa pra apresentar? Não, não com seu pai, mas com a, toda, ou já tá acostumada, já chega e apresenta, ou você... Você gosta de assistir, por exemplo? Acho, dá aquela adrenalina, você sente isso às vezes ou não? Eu sinto, quando é ao vivo, eu sinto muito. Mas eu gosto, porque isso me deixa num lugar, sabe? Eu sou um... Eita, tem um dedo aqui. Aqui tem dedo. Mas, às vezes, eu não gosto quando eu tô muito relaxada, porque eu acho que eu fico... Eu esqueço, às vezes, que tá gravando. Aí eu Entendi. Falo muita merda, sou processada, sou presa. Meu pai paga a fiança, aí descobri que ele tem processo. É realmente muito complicado. Bom, eu adorava um quadro que seu pai fazia, que era do Sim ou Não, e eu queria fazer um pouco. Esse é o quadro Roubamos do Seu Pai. Fazer perguntas pra você e você vai responder sim ou não. Me confirma que você realmente não está ouvindo nada. Eu não escuto nada, tá? Ah, então era esse o objetivo. Nada. Você... Aí não dá pra ver a boca. Você demitiria seu pai se pudesse? Sim! Você acha que seu pai é melhor que Raul Gil? Não! Trocar a mansão Abravanel por um absorvente usado?
Não sopra, não. Senhora, tá de sacanagem, né? Falaram pra falar não? Aquela senhora nunca não. Mais... Não! Quer trocar esse último não por um sim? Sim. Você me acha babaca? Não. Está mentindo com medo de dar merda ou alguma desavença? Sim. Eu imaginei. Você preferia estar no programa do Biel? Não. Quais os procedimentos que você já fez? Eu não tô falando isso, eu também quero fazer. Eu nunca fiz coisa, mas eu quero colocar preenchimento também na boca. Mas quais coisas você já fez? Faço Botox. Eu já fiz vários tratamentos de pele, assim, pra melhorar a qualidade da pele, porque eu tive muita espinha, tenho prótese mamária. Não parece. Brincadeira. Não, não, ele não vai escolher, mas eu não falo. Eu também quero, também quero super, pôr. Né? Bumbumzão, maneiro. Bumbum, não. É teu mesmo? É, depois você dá uma pegadinha pra ver. Pra eu conferir. Posso dar agora? Pode agora. Que maravilha. A gente obrigada, beijou, Deus. Né? A gente beijou primeiro? Caralho, é mesmo. É dela mesmo. Deixa eu colocar. Eu vou colocar uma meiota só pra sentir se tá, você tudo tem. Tudo bem. Bacana. Tirei um pombo, graças a Deus. Que alegria. E você aceitou esse convite pra ser dançarina do Tchacabum, que é uma banda de axé. Só que você disse que não sabia dançar axé. E você gente, sente... Gente, vocês descobriram até isso. E você também não gostava de usar shortinho curto? Porque eu vim de uma cidade, embora seja a capital, é uma cidade com uma cultura diferente, né? E eu era super novinha quando eu mudei pro Rio e pintou essa oportunidade de dançar no Tchacabum. Tinha um concurso e o empresário falou, você não quer participar, você tem um perfil, morena, né, corpão. Aí eu pensei, né, vou participar do concurso, mas eu não tive coragem. Aí não participei. Aí a menina que entrou não deu certo. Ele falou, olha, a gente precisa de alguém. E eu pago R$100 por show. Eu falei, gente, R$100? Eu ganho quase isso no mês inteiro, R$100 por show. Sério? Você ganhava... Com quantos anos você ganhava R$100 por mês? 16. Aí eu falei, 100 por show? Se fizer 5 shows, são R$500. Eu falei, não, eu vou sim. Ele falou, você conhece a música? Eu falei, conheço. Eu nunca tinha ouvido a música. Como é que era mais ou menos essa coreô? Você lembra agora? Ah, é da Onda, Onda. Você é sensual, cara. Como é que faz aqueles quadradinhos, aqueles negócios? Sabe fazer? Obrigada, Tchacabum, faleceram. Como é que sabe como é que faz aqueles quadradinhos, aqueles negócios? Sim. Sensual, incrível! Eu tenho a sensação que você é muito melhor de cama que qualquer um de nós. Não só a sensação, como a certeza de que você realmente é muito maravilhosa. Eu quero saber um pouco sobre isso. Vamos falar em caceta? Então eu quero saber coisas que você já fez, curiosidade, você pode responder ou não e pode me ensinar também, se você quiser, até na prática. Sexo normal na cama. Sim, lógico. Ou é tanta criatividade que na cama não tem mais? Tem não, também. Tem na cama também. Normal. Papai e mamãe, normal. Não, quase nunca. Papai e mamãe, ai, quase a nunca. Minha vida é uma merda! Sério, quase nunca? Sempre não, é uma coisa diferente? A gente prefere outras posições. Dicas de quem é isso? Ah, tipo aquele número. 75? Aquela burra. Não, tá. Entendi. Ah, entendi. Sexo na banheira? Já. Já. Bastante. Mas dá um atrito. Eu, não, particularmente, não gosto muito, assim, na banheira, nem também. Piscina, água, assim, eu não gosto, não. Também é mais, não. Cloro ameaça. Cloro ameaça demais. Esquisito. Mas já, né? Pra saber como tem, é que é. E quando tem peixe, lago com carpas. Peixe. As carpas, não, elas não. Vêm loucas, elas querem beliscar. E elas me machucam. Sexo na academia? Já. Já. A academia tava fechada. Ah, sim. Fechada. No meio da aula... Não, era não, fechada. Maravilhoso. Sexo em banheiro de avião? Já. E a galera deixou entrarem duas pessoas juntas? Na verdade, foi de madrugada, né? Voo internacional, nós vamos estar dormindo. Mas também não foi muito bom, não, porque é muito pequeno o banheiro e tal. Foi mais só pra saber. Só pra ter essa experiência. Falar, assim. Não, é, maravilhoso. Sexo pulando bungee jump. Ali em cima, tem que dar. É um encontro só. Imagina, um pula aqui, outro pula ali. É um negócio uma. E tem que ser rápido. Só, também não. Com duas pessoas. Já. Mas duas pessoas do mesmo sexo ou um homem e uma mulher? Já duas pessoas do mesmo sexo, que eu particularmente gosto, mas prefiro um homem e uma mulher.
Me chama, me adiciona no Whats. Já praticou masturbanho? Masturbar no banho, chuveiro? É, masturbar. Claro. Claro que sim. Quem não, né? Eu chamo de feriado normal na minha casa, na minha família. Já teve crise de riso no meio do sexo? Já. Sério? Já. Mas do corpo do cara teve ereção, você... Gente! Nossa, coitado. Já quis, mas não fiz isso. Você já socou... Já socou? Já soquei? Não socou. Já soltou um pequeno peidinho durante o sexo? Já. Eu também já, mas eu fingi que era gato. Não, sai, eu fingi, tufo, sai daqui. Eu também. Fingi que nada tinha acontecido, imagina. Mas fica aquele climão, mas não, é mais o barulho do que o cheiro, né? É, porque... não, o barulho. Se for só o cheiro, tranquilo, né? Você, tranquilo. Você finge mas que sobe numa narina do parceiro. Mas você é aquela pessoa que disfarça, faz... Nossa, que barulho estranho, né? Gente, barulho estranho. Deve porque ser é normal. Cachorro, né? E também aquele quando não é pelo... E você, esse é muito mais comum. É comum. É. Mas também a gente fica meio assim, né? É esquisito, né? Mas eu não costumo ligar muito. Mas não dá uma justificada, não. Não, tipo, não falo nada. Você é segura, né? Não falo nada. Eu fico justificando, pelo amor de Deus, deixa eu te explicar. Eu nasci numa família triste, não sei o quê. Sexo frango assado. Eu gosto. Aliás, você entrou na SBT e como é que surgiu esse convite? O Silvio tá me mandando pra cá. Ele deu umas indiretas no último programa, gente, que foi uma loucura. Mas ele quer 10%, bobo nem nada, né? Vai pro Globo? É, exatamente. Ele fala, vai, essa menina aí vai pra Globo. Ele já tá me dispensando, coisa louca, né? Inclusive, e menina, você não é coisa de Maísa, não? Não sei. Eu tenho pra mim que pode ser. Aquela... Ai, muito esquisito. Ele realmente brinca com essa situação, mas eu acho que ele tem vontade de me segurar lá, não sei dizer exatamente. Quanto você ganha, hein? Boba. Eita. Vamos falar de um salário? Vamos falar sobre dinheiro. 50 mil. Você ganha mais que eu, né? Eu não sei, a gente pode discutir isso? Você acha que tudo bem? Tá tranquilo. Eu quero fazer um checklist pra saber o que você já passou ou não. Isso tem no SBT? Já pegou um atalho pra fugir do Ratinho? Não, porque o estúdio fica do lado do Ratinho. Já tirou Silvio Santos do Amigo Oculto? Não, não tem Amigo Oculto no SBT. Já... Porque não tem amigos também. Ah, não, essa é a Rede TV. Você já, por exemplo, recebeu um WhatsApp de Silvio Santos? É meu sonho. Receber. Mas você... talvez pode ser um pouco difícil, né? Tipo, vem aqui, vamos rescindir o contrato ou a outro. Ah, ok. Você chama Silvio Santos de seu Silvio ou vô Santos? É. Silvio Santos mesmo. Ah, tem razão. Você já foi atingida por uma nota de 100 no teu olho? Não, mas eu já peguei uma nota de 100 de aviãozinho de dentro do bolso dele. Foi uma coisa maravilhosa. Isso é roubo, Larissa. Você já encontrou Silvio Santos em Miami, mas fingiu que não viu? Ele gritou, Larissa, uma roupa, vem pra cá. Não, mas eu já bati na porta do Silvio e ele não me atendeu. Sério? Foi bem frustrante. Foi com o Whindersson, lá em Orlando. Mas é por causa do Whindersson. não é por sua causa, porque ele te ama. E nem ele peidou na sua frente, deu um passo pra lá e falou, vai pra lá. Não, nunca. Não, realmente não. Não pode falar, mas nunca teve uma história de peido de Silvio? Não, mas Maísa peidava muito no programa dele, isso eu sei. É, de verdade aparece tudo aqui. Já encontrou Ivo Holanda dando uma pegadinha no camarim? Eita, pois é. E se tivesse numa roda com essa pegadinha, você passa ou repassa? Eu repasso muito. Você já assistiu alguma novela do SBT? Já, as que eu faço, geralmente eu tento ver um pouquinho, não muito, mas... E a dos outros? A dos outros, não. Ah, não, que nem eu aqui. E já roubou alguma vaga de carro de alguma das filhas do Silvio Santos? Não, eu tenho a minha. Nossa, gente. É que só claro, desculpa. Eu tô mais tá? Já brigou com Maísa? Não, nunca. De verdade. As pessoas realmente gostam de falar isso na internet, colocar uma contra a outra, mas não, nunca. É? A Maísa é uma grande amiga. Grande? Grande porque temos, né, um pouco... Eu sou, né? Tá brincando, eu não vou ter pergunta, não. Agora, você largaria o SBT pela Globo? Que isso, gente? Uma pergunta constrangedora. Não precisa responder. O silêncio já fala por todos nós. Pelo amor de Deus. Isso já me emenda pra próxima coisa que eu ia te pedir, que é com emoção de novela, chorando. Quer mais tempo, não? Você costuma cozinhar? Às vezes, às vezes eu me pego querendo comer uma coisa mais simples, sabe? Eu tô falando até de... Eu sei. Sabe? Eu sei que você miojo, tá mas... A gente não pode falar marca, Chay.
Tentei uma lágrima que, infelizmente, não rolou. Eu também não consegui dessa vez. Mas foi bom. Eu tentei, não. Marejou. Se deu close aqui, pegou. Pegou, pegou sim. Pegou, a gente, né? Põe na pós também. Pegou, as legal. Atrizes todas põem na pós. E agora, em Lá Menor. Isso é um Lá Menor? São pegando animais. Que isso, Chay? Tá bom. Parece. E agora, com aqueles climas de novela, você dá a busca no seu próprio nome, por exemplo, nas redes sociais? É, nas redes sociais, não. É. E buscar seu filho na escola, você também não busca, né? E os seus filhos chorando em casa, querendo sua atenção, e você não faz nada. Eu perdi a fome. Quem é você pra vir falar de filho aqui agora? Eu tô grávida de Luiz Carlos. Eu também. Quê? De Luiz Carlos. Então por onde você engravidou? Me fale agora. Me fale agora, porque eu gravidei de um cara que é mais novo do que o próprio filho. Congela pra câmera. Ih, você congelou maneiro. Agora, você entrou pro Rebeldes, essa novelinha maravilhosa, incrível. Que divertiu a turma toda. Agora, de verdade, foi um surto de novos talentos e foi. Também de mononucleose, mas eram jovens que foram alavancados pro sucesso. É. Eu tenho algumas curiosidades sobre a novela Rebeldes e eu gostaria de tirar agora... A Vela Rebelde? Não era novelinha? Não, você falou a Vela Rebelde. Eu não tenho mais céu da boca há muito tempo. Eu quero tirar as minhas dúvidas sobre... A grande novelinha Rebelde no quadro. Ui, ele é Rebelde. Chay Suede, eu vou lhe fazer perguntas, você vira pra lá. Se você tiver interesse em responder, você aperta a campainha e vira pra cá e responde. Tá. Mas aí você vira pra lá. E se você tiver interesse em responder, você toca a campainha e responde. Tá. Pra lá. Ah, pra lá! Tá. Não, achei que era pro público. Não. Tá, gente... bora. Bora. Ah, primeiro pra lá! É. Tá. Bora. Na novelinha Rebeldes, quem cantava melhor? Quem sempre fazia playback? Vou brincar com coisa séria. Quem sempre fazia playback? Quem pegou quem? Quem pegou quem? Tu já pegou lua? Não. Tá. Bel pegou lua, que pegou o Micael enquanto te pegava? Quem na novelinha Rebelde você amou de verdade? Já sabemos que não foi de verdade. Alguém ali era amigo de verdade? Ah, sim. Sim, virou, sim. Mas virou rápido de volta, tá tudo certo, a gente entendeu. De qual integrante da novelinha Rebelde você seria fiador de um apartamento? Quem tinha ouvido absoluto? Peru absoluto, ok. Quem você tem vontade de encontrar hoje em dia e falar, o jogo virou, babaca? Te dá mais um tempinho pra essa. Eu acho que não, hein? Acho que não. Você só escolheu pergunta difícil. Tá bom. Ganhava mais na Record ou na Globo? Na Globo. Quanto ganhava na Record? Muito obrigada! Pode vir pra cá, Chay. Eu tentei grávida poucas vezes. E eu tive que parar pra fazer xixi. Não, porque dá muita vontade, né? Dá muita vontade. É, eu falei, Rafa, preciso fazer xixi. Sério. Agora, eu quero tirar algumas dúvidas sobre sexo no quadro Tô Seca Pra Saber. Já abriu a braguilha do cara, se decepcionou e falou: meu Deus do céu, meu Uber chegou, dá licença, já. Eu tenho que ir. Já falou putaria, a pessoa não ouviu e quebrou o clima? Sabe quando você fala não sei o que lá de quê? Você... Também já. Já ouviu alguma coisa muito broxante e mandou o cara embora? Não. Eu já ouvi, não tô brincando. Senta nessa piroquinha. Sério. A gente podia dar uma aula pros homens do que falar. É, eu falei, cara, bola pra frente, bola pra cima, sei lá, mas tentei dar uma... Você já ficou com tesão numa pessoa no meio de uma cena? Já. Eu tava solteira e aí ele fez meu serviço, fez meu nome e fui pra casa. Eu já fiz meu nome também algumas vezes, sim. Já fiz meu nome. Mas também já tive vontade e não fiz meu nome. Ah, isso aí é minha quinta-feira de tarde. Isso aí eu também. Já tive muita vontade. Eu fiz filme com o Cauã, né?
Já transou em set de filmagem? Já. Mas nos estúdios Globo? É que eu tô aqui há muitos anos, gente. Já deu um belo pula-pirata? O que seria um pula-pirata? Pula-pirata. Não. Não me incomoda, não. Já fingiu orgasmo? Já. Cara, tem umas caras que eu faço quando eu tô em posições que não estão vendo a minha cara, que é tipo, ou eu tô vendo TV, ou mandando e-mail, ou eu tô tipo, cara, que saco, mas vira, eu tô... Mas de frente eu tô, cara, que situação horrorosa. Já fez homenagem? Homenagem a dois, que a terceira pessoa pegou um trânsito do caralho, não chegou e ficou só você e seu marido? Já fiz. Já fez? Já fiz. Com três? Com três. Ah, quando marcar depois me chama? Chamo. Tá, obrigada. É legal? Eu não achei muito legal, não. Fiquei com um pouco de ciúme. Deus me livre! Mas eu fiz mais de uma vez, assim. Não foi bom, eu fiz 17 vezes pra nunca mais. Já broxaram com você? Já broxaram comigo, claro. Obrigada, senhor. Obrigada, meu Deus. E fantasias, sei lá? Ah, eu já botei também, mas nunca fui muito criativa, assim. Eu falei, eu comprei o Oli e Pelicano. E aí, menina, não deu em nada. O cara foi embora. Tatá, você se desmerece muito. Eu tô... Não. Eu sei que... Eu namoro, entendeu? Essa galera que namora comigo, depois que você é atingido por uma maluca, bem no meio da cara, é difícil você ficar meio atordoado e vai andando vagando. Mas antes disso, a pessoa... Entendeu? Eu vou indo aqui como um gremlin. Entendeu? Eu vou indo bem devagarzinho. E aí eu pego um pontinho... Porque você é uma mulher, por exemplo, eu adoraria te namorar. Ah, meu Deus! Eu adoraria te namorar, de verdade. Você é uma mulher interessantérrima, uma mulher incrível. Eu ia amar. Uma mulher muito, muito forte, muito dona de uma personalidade... E rosto, sacanagem. E rosto, tô brincando. Mas, cara, eu ficaria muito feliz. E eu acho você linda. Não precisa, mas obrigada. Mas eu acho mesmo. Ai, aquela que faz a pior cara do mundo. Obrigada, fico sem graça, gente. Cara... Tô te cantando aqui, né? Vim no seu programa pra falar que queria te namorar. E eu vou pegar seu WhatsApp e a gente se encontra na sexta. Você já falou sacanagem em outras línguas? Não, né? É muito escroto, né? Quero o quê? Pega a tua pioca aí no meu culo. Por favor, mano. E sexo com mulheres? Já fiz também. É maneiro. Já namorei uma mulher, né? Ah, é? Ó. Ai, que ciúmes, quem é? Depois eu te conto. Rafa não, né? Não, com Rafa não. Só pra checar. Não, infelizmente não. Só pra checar. Não, o Rafa é... Vale a pena. Hã? Vale. Rafa, vale. Eu sou muito fã dele. Eu vi que ele escreve umas poesias aí. Ele é um cara muito iluminado. Rafa é muito iluminado. Fofo, cara. Ele acabou de aprender a escrever. Então ele faz a poesia, mas acabou de ser alfabetizado. E você já fez sexo, por exemplo? Você já abriu... Você recebeu a visita pela porta dos fundos? Já. Me ensinas? Sinos, não sei se tem muito segredo. É só ter vontade. Não é, não. Não? Não, porque eu até te contei isso. Eu já tentei, e aí falaram, ah, não tem aquele chuveirinho. Menina, peguei o chuveirinho, só que não me disseram, tipo assim, ah, uma semana antes, não sei quantas horas antes. Então eu pus, falei, ué, tá tudo bem. Menina, deu 20 minutos. Mas também tem que saber que pode acontecer. Não pode acontecer, mas o cara chorou um cano. Ali da... A lida marginal. Quem brinca com fogo sabe que pode se queimar. Você sabe que essa história de ler, normalmente a gente tem tempo de trabalhar no texto. Mas quando chega uma coisa de última hora, tem algumas palavras que são terríveis para estar num texto como esse. Por exemplo, explosão. Pode ser uma explosão mata três pessoas, pode ser uma explosão de alegria toma conta das ruas. Uma explosão de feridos. Lendo, começa assim e termina assim. Já passou aquele negócio que a Lilian beat de fígado, aquela... Nunca tive crise de riso. Meu maior temor era ter soluço, porque eu quando rio muito, tenho soluço, costumo ter soluço. É que no Jornal Nacional não tinha tanta chance de ficar rindo tanto. Agora tem isso que você falou sobre o TP que chega na hora e que você não sabe exatamente como lidar com ele. A gente vai colocar agora um TP pra você ler em primeira mão e você vai ter que lidar com esses imprevistos. Tô meio destrenada, hein, gente? Com teleprompter, hein? Olá, boa noite. No programa... Pode ser um pouquinho mais rápido? Porque eu leio rápido. Vamos de novo. Ele vai na velocidade dele. Ele vai na velocidade dele. Ah, é na velocidade dele? Que isso, cara? Nunca fez isso no encontro das vezes que eu fui, pô. Ah, deixa na velocidade dele. Que isso, olá,
Boa noite. No programa de hoje, falaremos sobre a invasão dos golfinhos tarados da Amazônia aos parques aquáticos de Fernando de Noronha, organizando belos surubões úmidos que, como Dorival Caymmi dizia naquela bela canção, o peito do pé do Pedro é preto num ninho de mafagafos, a sétima fagafinhos, que deram três pratos para três tigres tristes. O Ministério divulgou nota 10, prestação primeira de Mangueira, 9,5 para o ambiente, por isso, por um triz, vamos frisar aqui no primeiro-ministro britânico, que disse, com essa micose, ardei. Ai, papai, demais. Numa reunião, que isso, tá maluco, vai jogar cadeia, outro babaca. Ah, novamente, grande prêmio Brasil de Fórmula 1, 2, 3, pin, 5, 6, 7, pin, pin da Manhangaba, Pintópolis, Rolândia. Nomes escrotos, Brasil, parabéns a todos envolvidos, e André Marques e Eterno Mocotó. Essa foi uma reportagem de Maurício Cuduro, participação especial de Sérgio Chapadinho, comentários de Zelda Merda e charges do pau no casulo. Semana que vem com mais um programa do jogo, que acabou, vem aí Pedro Bial com a previsão do tempo. Boa noite, fim do quadro. Maravilhosa! Ai, ai, parto. Parto do nada, maravilhosa. Por exemplo, já teve num date, foi encontrar alguém. E naquele momento que o cara baixou a calça, você falou, não é uma refeição, mas é um aperitivo. Já. Só, tipo, não dá pra almoçar, mas é um belisquete, uma coisa nossa aqui de uma quinta-feira. Se o boy não colocar a mão na massa, ele dança? Ou dá uma... A massa dá aquela... Eu não sei, aquela solada, aquela coisa mais... É, sem fermento é duro, né? Ah, sem fermento é duro e com fermento engole, também. Ninguém engole, né? Ou é duro ou é mole, né? É mole, então... sem fermento é mole. E, por exemplo, o ideal é o banho-maria. Antes ou depois? Ah, antes, né? Fica tudo limpinho, né? Você lambe a colher de pau antes... Eu lambi hoje aqui com você, sim, inclusive. É. Ah. Mas lambe a colher de pau antes ou só depois que o caldo já engrossou? Desculpa, Ana. É, acho que antes, né? Porque senão antes não engrossa o caldo. E senão... aí como é que faz? E já tentou, tipo, esquentar ali o forninho, mas na hora H a massa não cresceu? Já. Forno ruim. Já passei por isso diversas vezes. Menina, na verdade, é a minha realidade. É constrangedor, na verdade, não é? É. O que você fez? Chorei. Fiquei mais mal mesmo. E você já viu uma massa de bolo muito grande? Ficou com medo de danificar o forninho. O forninho... Rapaz do céu, precisa muito cuidado. Bastante cuidado, né? Precisa muito cuidado, porque, inclusive, dependendo, né, se é grande demais o forninho e tudo mais, a massa, o resto, vai tudo pro buraco. Ela não... Vai tudo pro buraco, é maravilhoso. E qual a melhor maneira de, por exemplo, conferir se a massa tá dura? Ah, acho que tem que apalpar. Não tem outro. E você besunta, você põe a mão ali pra besuntar, pra fazer a massa, pra... É, pra ver acontecer, pra ver se tá tudo bem, se pode continuar, se pode botar no forno. Às vezes prova assim, com o dedo. Também, é. Com o dedo pode ser. E você já falou que você é boa de esconder a salsicha, você falou isso pro Loura uma vez. Gente, ela falou isso pro Loura, não foi? Foi. Você, eu tô com toda a vergonha, gente. Não estou falando de você, estou falando de mim. Tá. Uma rabada mal servida pode causar desconforto? Olha, outro dia a gente teve um problema de rabada lá no programa, que esse rabo foi parar em todas as redes sociais. É. Dá um desconforto terrível, uma rabada mal entendida. É, não, uma rabada mal certo entendida. Eu não já... dá muito certo. Uma vez, o Rafa mesmo adora comer rabada, só que eu tô de dieta. Então, às vezes, eu realmente não consigo. E na hora de bater os ovos, tem que ser delicado, né? Não, eu acho que bater ovo depende, né? Depende. Não, pra não se enroxar com os fios de ovos, de repente é uma coisa... É, depende, por exemplo. Tem algumas coisas, inclusive, que não pode mexer muito, porque senão desanda. O ovo mesmo. Sim, dependendo pode, do que você vai fazer, o ovo tem que ser delicadamente. Porque quebra fácil, né? Quebra fácil. E você já se apaixonou por alguém? Não vou perguntar isso nem fudendo. Você já pilotou um fogão com mais de duas bocas? Duas bocas, três bocas? Deus. Já. Ai, tá meu vermelha. Deus. Senhor, me perdoa. Tô com medo. Fui demitida? Fui demitida. A gente tem que ir. Você já levou comida do programa pra casa? Já.
te amo tanto, Deus. Já experimentou baba de moça? Ai, eu gosto muito de baba de moça. Jesus do céu. Força. Quer um polvilho? Quer alguma coisa? Não, obrigada. Obrigada. Tá bolada comigo? Força. Vai, força. Não, eu tô com força, mas é porque... Então, assim, você acha que aquece mais o... O que você aquece mais? Aquele que é no gás, que você vai dosando ou que desce a lenha? Como é que é? Nada, entendi. Nada, esquece, pelo amor de Deus. Já pegou algum trapalhão? Pegou um quê? Algum trapalhão. Ah, se eu já peguei? É. Não, por quê? Ah, não. O Didi, o Renato Aragão, não, né? Ah, eu sempre torci por vocês dois. Não hoje em dia. Até hoje eu converso com ele e falo... minha reação e a minha relação com ele é olhar para ele e dizer, você sabe que eu te amo, né? E eu falo pouquíssimas vezes para as pessoas que eu amo. E ele é uma pessoa que eu realmente amo. E ele fala, eu sei. E eu realmente falo para ele o tempo todo. A mulher dele está do lado, eu falo, olha, ele me desculpa, mas eu amo teu marido, tá? Eu te amo. Ela, claro, Xuxa, fica à vontade. Não, brincadeira, óbvio, a gente sabe que é uma relação de respeito. Você não pegou o Didi, mas o passarela aqui da Globo pegou, hein, galera? Eu fiquei muito chocada quando o Didi saiu da Globo, fiquei bem bolada. É, né? Mas eu não posso falar nada, que a próxima sou eu, com certeza. Então, um beijo pra essa emissora maravilhosa. Você já viu o Russo jovem? Ou o Russo sempre foi velho? Não, quando eu conheci o Russo, ele já tinha aquela cara. Mas ele teve muitas mulheres e muitos filhos. Então, ou seja, teve Russo muito pegador, tempo... Nossa, tá nem te conto. Tô mais surpreso quando eu soube que o Galvão Bueno era casado. Realmente, Russo... Parabéns. Agora, você já... Com todo respeito ao Galvão Bueno. Mas é porque o Galvão Bueno grita, né, gente? Acordar com... tetra! Fala, caralho, Galvão! Tava dormindo, porra! Acabei de fazer um exame de sangue. As paquetas já se pegaram entre elas? Não, né, Tatá? Bem, deixa eu te falar. É uma coisa Veja assim... bem. Não, deixa eu te falar. É uma coisa assim, tipo... as pessoas falam muito desse tema... dizem que eu pegava paquitas, que as paquitas se pegavam. O que eu sei é que paquita pegava paquito e paquito pegava paquita. Aqueles paquitos eram espetaculares. E ninguém mais podia saber. E eu sabia dessa situação. E já confundiu assim? Ô, paquixita, vem aqui pegar minha paquixota, pega e chupa. Sabe uma coisa que era tanta paquixopa? Não. Não tinha nada disso. A gente tem um grupo, Paquitas para Sempre. E... A Mara quer entrar, ela pediu, mandou pra mim. Ela queria entrar. Eu estou falando, eu. Eu estou falando da Mara. É, pô, toma cuidado. A responsabilidade é toda minha. Xuxa maravilhosa, nada. Eu encontrei... Xuxa maravilhosa não pode falar Xuxa maravilhosa. Não, Xuxa maravilhosa. Você não pode falar, nossa, que vídeo Mara. Você não pode falar Xuxa maravilhosa. Não pode. Eu falei isso pra Mara. Eu. A Xuxa tá belíssima aqui. Eu sei que eu vou ser xingada amanhã e cancelada graças a Mara Maravilha. Algum baixinho já falou pra você, baixão, caralho, meu nome é Zé Pequeno? Não, mas eu ia adorar ouvir. Agora, a gente pegou uma lenda sua maravilhosa que falam sobre o disco ao contrário e a gente conseguiu decifrar o que é que tem lá. Vamos ouvir. Ai, isso é maravilhoso. Era Angélica, Angélica. Tem outro disco também, vamos ver? A Fazenda é melhor que o Big Brother. Opa, que loucura. A gente girou mesmo ali, ali tinha coisa, galerão. Ali era a mensagem subliminar mesmo. Agora, você foi pra Globo, sua ida foi uma nova era, que era o show da Xuxa, você alcançou os mais altos patamares, tudo que era possível, e você sempre disse que as pessoas... Quer dizer, você disse depois, eu acho, né, que você percebia também uma torcida contra. Ou você não disse isso, eu que tô falando? Não, aqui mesmo na Globo tinha gente que torcia contra. Eles fizeram, tipo, um bolão pra ver quanto tempo eu ia durar. Tinha gente que não... Pois é, olha só, como eu não bebo, eu não fumo, eu não cheiro, não participo dessas festas onde normalmente as pessoas... É sério, a gente sabe que existe isso em todo mundo, mas no mundo artístico existe também. Então, quando as pessoas chamavam essas panelinhas e eu não ia, não fazia, as pessoas não me olhavam com um olhar muito Bom, legal, entendeu? Eu cheiro, então assim, resiste, sim. Não, mas a verdade, assim, é que realmente as pessoas... Eu também já passei por isso aqui. De falar, ela acabou de entrar e tá cantando com Roberto Carlos. Eu ficava também super tímida. Eu não faço mal a ninguém. Hoje em dia faço, mas naquela época eu não fazia ninguém. Então eu falei, cara, eu até acho que sei que foi. Mas eu não vou falar, não. Vamos fazer, vamos ver. E foi pra Record, então já teve o que merece. Já, essa aí já foi. Não você, Xuxa. Você é outra coisa. Tudo sou eu. Nada é você entendi, falando. Entendi, tudo sou entendi. Eu.
Você lembra daquelas cartinhas? Você lembra do endereço que tinha que mandar aquelas cartas? Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, CEP 22.470. Então esse é o quadro Rua Saturnino de Brito, 94, Jardim Botânico, CEP 9.670. Porque eu soube de cartas que você não conseguiu responder e ajudar, são elas. Xuxa, gosto muito de música internacional, tenho o sonho de estragá-las. Consegue me ajudar? Você não ajudou e ele se tornou latino. A outra carta é Xuxa, brincadeira, papagaio, chimarrão, palavrão, pum, traseiro do palhaço, caipirinha, maracujá. E quem mandou foi Regina Duarte. Mandou você essa carta. Aliás, o Sérgio Malandro tem o bafo que a gente imagina? O quê? O Sérgio Malandro tem o bafo que a gente imagina ou não? Não, ele não tem bafo, não. Ele baba. Ele baba, porque ele fala com você, tipo, ele cospe bem com você, você tem que... Ele fica... Caraca. E ele faz um negócio, um cacoete, que ele faz... E parece que ele vai em você, sabe? Aí você fica meio assim, você não ia... Agora, nesse momento de pandemia, você não ia gostar de ficar do lado dele. Eu você nunca gostei, medo. Hein, Xuxa? Pra mim é complicado o Serginho ali. Não, mas assim, você que ama bicho, você não teve pena da corcunda do cavalo, não? Que teve que enfrentar uma virilha de Sérgio Malandro? Aquele cavalo de cristal? Pois é, mas era pra ser uma cena bonita. Tu viu que parecia ele virou o cavalo, virou um jegue nele, né? Porque ele ficava assim, saltando, ele não andou imponente, ele fazia bom. Não, né? Porque era Sérgio Malandro, era tipo Julio Iglesias. Aquela era pra ser uma cena bonita. É que foi o Sérgio, hein, gente? Mandar um Sérgio Malandro ali... Ele me deu um beijo, sabia? Na hora que não era pra dar um beijo. Mas já tomou vacina? Já higienizou a Xuxa? Já. Ele botou a língua. Não era? Ah, meu Deus. A Xuxa falou, olha, você vai acordar ela na hora que a Maria tava morta lá com um beijo e tal. E ele foi... Ali. Como é que você tá, hein, Xuxeta? Papo triste aqui do nada. Ô, caramba. Uma pois língua eu fui beijada de língua por ele. Você não comeu cocô, mas então comeu, né, Xuxa? Eita, que loucura. A vida é difícil, hein? A vida Serginho, te adoro, Serginho, para. Serginho, também, mas enfia a língua em mim que eu enfio um cavalo dentro do teu cu pra você ver como é que faz pra me respeitar. Você já chegou toda poderosa uma vez pra um boy... E ele não aguentou e acabou se desmontando? Ah, já. Já sim, com certeza. E você se sentiu ofendida? Não, não, eu entendo que eu sou demais às vezes. Ah, e você é segura, você é uma delícia, hein, menina? Você é uma delícia, caralho. Você é louca, uma boba doida. Ai, gostosa. Eu fiquei meio... Sabe que eu fiquei meio assim, ah, poxa, não, tudo bem. Deu dois beijinhos no pau pra ver se crescia, não cresceu. Sabe assim? Mas você ficou, que bom, você é segura de si, né? Ah, cara, na verdade, assim, eu não gosto de depositar essa expectativa nas pessoas, não. Eu fui tão inseguro, tão tempo da vida, que acho que se não é um elo foda a ponta de não acontecer isso... Desculpa, agora eu vou perguntar uma coisa, eu não tenho certeza, tá. Mas quando você passou a ser segura? Você teve alguma coisa que você falou, quer saber? Posso falar de verdade? Pode. Depois eu volto com o sexo, tá, gente? Guarda, só minha cueca, só um minutinho. Glória Groove. Glória Groove. Na verdade, parece que assim, enquanto a Glória Groove não chegou na minha vida pra ser tipo o Superman do meu Clark Kent, uhum. Eu me achava meio merda, assim. Eu sabia que eu cantava bem, que eu fazia as coisas bem, que eu era um multiartista, mas eu não tinha minha voz, eu não tinha a minha pegada, eu não tinha meu discurso, eu não sabia do que eu ia falar e quem que eu ia ser na frente de uma câmera de fotografia. E aí chega essa doida... Uhum. Falando, olha aqui, sou eu na frente do espelho. E sei lá, Glória Groove me deu a confiança que eu não tinha. Inclusive me senti mais sexy, mais inteligente, mais descolado. Como o cara que eu sou também, sabe? Daniel também passou a se sentir um cara muito mais interessante por ter esse superpoder. Pô, você é duas pessoas foda em uma. Aí você queria ver qual. Ai, você é uma refeição gostosa. Ah, eu sou um conversinho, é uma amostra grátis. Sem caroço. Ai, vi essa caneca. Voltando agora para o checklist de sexo. Eita, vamos ver aqui, vamos ver, vai ter choro. Você já chegou com tanta pressa que já chegou montada no boy? Montada ou montada? Os dois, montada, já. Chegou não, já... Nunca cheguei montada, não. Nunca cheguei montada. Não dá, é inviável pra mim fazer qualquer coisa montada. Eu sei como é que é. Uma vez caiu um cílio e um ex-namorado meu matou achando que era uma barata. Ai, é barata! E era eu. Entendeu? Não, eu lembro quando eu tava começando drag, que as meninas tinham essa pira, assim, de fazer um perfil num site bem aleatório, assim, pra fazer um boy casado. E falava, ai, menina, vou botar uma lacezinha, fazer um olhinho pra receber. Eu falava, pra quê? Pra suar e sair tudo dali 5 minutos. Não, pra mim é inviável. Se a pessoa não sente tesão em mim, um sem boy isso casado? Não... É negócio de site de boy casado? Ah, é aquele... Eu já fui traída por isso aí. Ashley Madison? Ah, você é... Não, não, de verdade, eu fui traída por isso aí. Esse site, não. Ah, que chato. Não, não, ele tá... Eu nem lembro quem é. E vocês não vão saber quem é, não. Dá um Google, minha filha! Vamos ver aqui. Você tem um salto apertado a ponto de não caber qualquer pé? Cara...
Eu tá me entendendo, Glorinha? Ou eu não entendi mesmo? Ah, entendi agora. Eu acho que com talco e jeito não tem sapato estreito. Ah, amei! Depois você me ensina? Claro. Eu tenho uma dificuldade seríssima. Inclusive, me trouxe aqui um sapato. Olha o tamancão que eu trouxe aqui pra você ver. Você prefere ser frontman ou backing vocal? Frontman, for sure. Na vida e na vida. Você sabe que eu não sei o que eu perguntei? Eu também não, mas eu preferia a posição mais bafo. Se a altura não combina, você ajeita o pedestal do microfone? Ou você se adapta? Ou você tenta ajeitar o... Você desiste? Fala, vou cantar assim mesmo, como tá, não dá pra sair muito som. Ou você não, cara, ajeita o pedestal? Eu arranco o microfone do pedestal e faço meu show. Isso deve doer bastante, hein, querido? Você deve ter causado bastante feridas em bastante gente. Pra embalar um solo, você vai no sopro? Você vai ali num soprinho, num solo? Ou você vai logo num bumbo? Eu acho que na dúvida eu faço solo no sopro e no bumbo. Tem gente que tem uma frescura com bumbo, né? Nossa, eu não entendo. Nem com o meu, nem com o... Eu não entendo. Eu toco um bumbo que... Amor, eu não passo um e-mail sem dedo no meu cu. Ah, não. Eu não respondo nada. Eu, hein? E também não permito. Eu enfio, às vezes, dois, três negócios do meu e eu não posso... Não posso, às vezes, tocar uma cuica? O que é isso? Já assistiu o show da... Como é que você faz o seu show da Xuca? Pensando aqui, eu posso contar uma coisa? Eu acho... Cara, tchutchucão. Eu passei uma coisa muito difícil, que eu fui uma vez tentar... Não, no presente de 15 anos. Tá. Eu fui tentar fazer uma canção pro Rafa. Cara, veio... Aí pus um... Mas tum. Você... E aí? Não? Aí eu falei, epa, tô num momento... Mas não pode deixar muito tempo. É isso, que, amor, veio um cocô da quinta série. Para! Sério. E é perigoso, sabia? Mas veio assim, uma coisa... Eu falei, gente, eu almocei isso em 92. Você aceita... Como é que hoje em dia você aceito. Me aceita... Obrigado. Não, você aceita que te passem cheque? Claro! Claro, peraí. Se eu vou até o banco. Importante você pagar, né? É importante pagar, é cair e compensar, entendeu? É. Gosta de creme de rosto? Amo. Maravilhoso, por isso sua pele é incrível. Eu quero saber o seguinte, eu quero que você conte uma história pra mim. Tá. Você que tem uma história, uma mente muito fértil, porque já conheceu várias pessoas, eu quero que você. É, eu vou te dando elementos e você vai acrescentando na sua história. Vai, tá bom. Como é que foi quando você estava perdido numa ilha, que eu soube? Ah, foi muito angustiante, porque o sol estava muito forte, eu estava na ilha... E você estava só... de biquíni, né? O que é? Você estava de biquíni. Biquíni branco. É um biquíni que eu gosto muito, de crochê branco, que eu peguei. O Gabeira me deu de aniversário. Você gosta de fazer muitas imitações de tartaruga, né? Não, eu gosto de tartaruga, porque tartaruga é uma coisa que fica aquela coisa escondidinha, assim, de repente bota a cabecinha pra fora, entendeu? Só a cabecinha. Isso é que a tartaruga? É, a tartaruga. Gente, eu tô transando com tartaruga há anos, sem saber. Que loucura. Tartaruga é muito bacana. Agora, você falou sobre sexo na pandemia, eu queria saber como é que foi essa história, já que você falou de tartaruga, você fez uma imitação perfeita. Tem uma posição que chama tartaruga. Como e que ela é? É muito, ela é muito, foi muito usada na pandemia, foi uma grande moda. Na pandemia foi a posição tartaruguinha. Por quê? Cabeça pra fora e sai metendo no casco, é isso? Foi você quem fez, eu só ouvi dizer. Então, mas você pergunta pro Rafa como é que é a história, o detalhe da performance. Mas como é que foi a posição que você descobriu o Torre Eiffel, que eu soube também? A Torre Eiffel é que você... É uma coisa assim, você mexe embaixo, entendeu? Você vê as bases, mas o que acende a luz é lá em cima. Entendeu? Torre Ilumina Eiffel, a cidade inteira. Torre Eiffel é você com a Angélica aqui, eu com Mara Maravilha e a gente tocando aqui, ó. Que é isso? Essa é Torre Eiffel. A Angélica me contou quando ela veio aqui que você, a primeira vez que você encontrou com ela, ou que você quis realmente ser direto, você mandou um cano de PVC pra não, ela. Não, ela me deu um cano. Mas você mandou um cano pra ela depois. Não, de... eu convidei ela pra jantar, ela aceitou. Eu fui no restaurante japonês, peguei um barco, tava só aquele barco de sushi, manja, com um monte de coisa. Aí eu sozinho no carro, não podia botar o barco do lado, que ele ia virar o barco, ia chegar com o sushi todo. Então eu fui dirigindo com o barco no meu colo, devagarzinho, com o barco de sushi. Quando eu cheguei na porta da casa dela, pra tocar o interfone pra subir, mandou um SMS, tava desmarcando o nosso jantar, primeiro jantar. Que isso? Aí no dia seguinte eu fui e comprei um cano de PVC. Cortei o cano, botei um laço bem bonito e mandei o cano pra ela. Mas você... Gente, você ficou apaixonada naquele momento? Porque todas as mulheres deviam ficar... Ah, a Luciana e a Angélica falou, aqui não. Aqui não. Aqui você não se cria. Tomei um toco de primeira. Você se apaixonou rápido por ela? Tô aqui até hoje. Ah... E vou ficar. Agora, você é um cara sempre muito gentil, muito doce, e eu nunca te vi ofendendo ninguém. Ninguém, que é uma palavra nova que eu enfeitei agora. Esse é o quadro Precisamos Falar Sobre Esse Nariz.
Vamos sentar cada um numa cadeira e a gente vai simplesmente falando coisas fofas, porque eu nunca te vi ofendendo ninguém e acho que é o seu momento. Vai se ofender agora? Mas eu não vou conseguir. Vai. Mas assim, com classe? Eu não tenho classe, né, Luciano? Mas tá. Você... O seu nariz é tão grande que você não consegue fazer distanciamento social. Olha, Tatá, o seu nariz é tão grande que se bobear é maior que o peru do Rafa. E olha que o peru do Rafa, dizem nos bastidores da TV Globo, não vou falar quem me contou isso, que é, enfim. Pra mim já valeu a sua vida só de ver você falando o peru do Rafa. O seu nariz é tão grande que quando você espirra não falam saúde, falam corram, corram para as montanhas. Olha, Tatá, eu tô muito agradecido com tamanha gentileza não, no seu programa, mas o seu nariz, olhando aqui assim, ele é tão grande que ele virou o esconderijo da Ana Paula Arósio. O seu nariz é tão grande que ele entra como seu dependente no imposto de renda. Então, Tatá, além da Ana Paula Arósio, já que, desculpa, o programa é seu, mas a sua dicção, tá. A sua dicção é tão ruim que perto de você o David Brasil parece o Cid Moreira. O seu nariz é tão grande quando você coloca a roupa do Batman, o pessoal fala, ué, pinguim? Bom, Tatá, quando você olhando assim de perto, né? Você é tão pequenininha, Tatá, que quando a sua filha nasceu, Clara Maria, colocaram você no berço. Você é tão rico quando pede um financiamento no banco, o banco liga pra você te pedindo um financiamento. Tá no rico, eu vou ficar no baixa, então. Você tá tão baixa, mas você é tão pequenininha, que minha filha uma vez te viu e perguntou se podia comprar pra ela uma boneca idosa dessas daí. Eu sou boneca idosa? Muito obrigada! Agora, Camila, antes de trabalhar na TV, você tinha feito vários testes na Globo e, de repente, surgiu a oportunidade de fazer a Angel, que foi essa personagem que arrebatou todo mundo. E você foi, assim, um estrondo, foi um marco. Quem não ficou à noite com foto sua, passando pelo corpo, falando, meu Deus, por que Deus me deu uma chance até com essa fiquei. Mulher? E você estava com medo de fazer um teste? De verdade, estava. Você tinha feito outros testes já na Globo? Ah, já tinha feito uns 10. Sabe quem passou para esses testes que você fez? Quem? Não, não sei também. Não, não sei. Ah, tá. E como é que foi o seu teste? Você foi várias vezes o teste? Então, na verdade, cheguei aqui na Globo e tal. Eu lembro que eu tinha que tirar a blusa. Era um teste muito ousado. E pela minha falta de experiência e até de pudor mesmo, eu fiquei... Ai, não tô me sentindo segura pra fazer isso. Eu não acho que eu vou dar conta de fazer isso. Você não tinha feito nada como atriz, só testes. Só teste. Cara, você é muito... Não tô querendo de coisa, não, porque você realmente é muito boa atriz. Você fez coisas muito diferentes. Muito, diferentemente graças a Deus, tá. O Valcir até me confessou isso numa live, que ele não queria que eu fizesse a Mafalda em Etamundo Bom depois, porque ele falou, o Jorginho, o Jorge Fernando, falou, cara, a Camila é a Mafalda, e isso eu ainda tava gravando Verdades Secretas. E o Valcir, imagina, a Camila é minha Angel. E ele, não, a Camila é a Mafalda. Jorginho também. Pô, muito, Jorginho, né? Jorginho. Cara, Jorginho faleceu no dia seguinte que a minha filha nasceu. E o Rafa amava muito o Jorginho. Muito. E a gente tinha acabado de fazer Verão 90. Vocês foram os protagonistas da última novela do Jorginho, né? É. E foi muito especial, assim, essa última novela. E a gente não sabia que era a última novela, né? Agora, na verdade, você acha que era mais difícil fazer cenas duas ou acreditar que a Dona Nenê era uma cafetina? E a gente fala que, na verdade, quem faz novela sempre fala, ah, não, beijo técnico, é técnico, tem muita gente ali, não tem nada, não tem clima nenhum. Eu sou atriz e digo, isso é mentira. Porque quem quiser transformar aquilo ali, quem quiser. Quem quiser. E aí eu quis, e haja coração, eu quis. Você passou por alguma situação, assim, de ficar nervosa com isso? Porque eu já fiz cena nua, e uma cena nua de comédia. Eu abri os pacá no chão, meus lábios faziam assim, recebia um pouco de vento. Aonde? E se fechava. Cena. Minha Amor à Vida. Que eu cheguei até a ter uma abertura vaginal... 7.2, bem maior do que eu costumava ter antigamente. Eu vejo você em qualquer novela, você realmente é muito bonita, já tive em todas as situações, você é. Você tem um ângulo seu melhor? Você tem... Tenho. Não é um ângulo melhor, mas é porque eu gosto muito dessa pinta. Cara, você tem a cara toda linda, eu gosto dessa... Mas ela não tem, desse lado, eu gosto dela, então eu sempre... Eu acho que porque... Sempre apagaram todas as minhas pintas nos photoshops da vida. Porque eu realmente tenho... Só nas costas, eu devo ter mais de 30... Entre 30 e 40 pintas nas costas. Isso é a marca da promessa. Você liga os pontos... Que cada pinta vira 1 milhão. Que cada... Eu sei como é que... Uma vez eu fui... A primeira vez que eu fui à praia com o ex-namorado meu, primeiro namorado, eu tinha uma pinta aqui, tava em São Pedro da Aldeia. Ele tirou minha pinta e falou, ai, socorro, um cocô. Juro pra você. E ele tentou tirar. Aí eu tirei essa pinta. Eu tenho uma pinta... Ah, eu tirei uma pinta aqui também. Tá, no mesmo lugar. Ai, delicinha, caraca! E a primeira vez que você chegou aqui no Projac, você achou estranho? Você viu o Bruno Gagliasso com 1,30 m e falou, caramba, as coisas são diferentes? Eu confesso que eu falei, ah, Bruno,
1,60. Bruno é... O Bruno, ele, a gente ele tava com ele no lugar dessa mesinha. A gente apoiava nele. Mas a TV, ela mostra, por exemplo, eu não acho... A gente, obviamente, você é mais alto do que eu, mas dependendo do ângulo, não dá pra ver. Eu acho por que por exemplo, não. Assim. Você quer que eu fique em pé? Não precisa, não. Fica. Já postaram nude sem querer e apagaram, assim que viram? Você já? Cheguei a postar, não. Quase. Uma vez quase foi, mas aí... Eu fui, já liguei no modo avião, já, e aí consegui apagar. Mas vocês mandam nude um pro outro? Teve uma vez que eu postei uma foto lá e eu acho que eu não tinha rapado os cabelos do saco, aí ficou um trem meio... Mentira. Aí o filme curtiu, falou, gostei. Começou a falar, mas eu fui ranquei, falei, tô... Já foram gravar um stories e pegaram o outro fazendo alguma coisa que não gostaria de ser pego, feito? Eu não terminei a frase, tá? Já, direto, o Zé Felipe, ele anda assim, cueca, ele fica de bermuda, aí vai lá, ele levanta, ele tem que apagar, porque aparece o pau dele, e aí tem que apagar saco, e vira um rolo. Fala que tá em Belém, é um sino, não, não, mas não. Zé Felipe... Vaza, print dele, com o pau marcando, enfim, é um rolo. Ah, mas é bom, né, velho? Dentro de casa, o saco fica assim, de... respirando. Deixa eu dar uma olhada. Aí ela filma tudo, e de vez em quando pega o moleque lá. Nunca postaram nude, mas eu já vi um nude da familiar. Ah, do meu irmão, do João. Vi, dei uma olhada. Eu acho que... Legal, legal. Ali, ali é uma quinta-feira. Tá, dia, eu tava em São Paulo, eu acho que tava free, né? Coitado. Não, não. Felipe. Não, não julguei, não. Eu que eu tenho do Thiago York, eu sempre comparo. Porra, não sei o quê, eu vou lá. Vocês já roubaram a senha do Rafa Witt pra ver... Essa é a minha história, desculpa. Agora, como é que foi o primeiro encontro de vocês? Primeiro encontro foi... Porque vocês já eram muito famosos. Eu soube que você tinha que resolver um negócio em Londrina. Quando você chegou em Londrina, o negócio estava de pé? Não. Não. Foi ficando. Eu mandei um... Foi o quê mesmo? Direct. Foi um direct? Foi. Aí... Mandou um direct e eu respondi. Aí eu Caruda. Fui lá na casa ver ele. Então, na casa que ele tava, fui lá ver ele. E depois, no segundo dia que a gente se viu, ele pediu namoro. Já? É, foi rápido. Mas por que você estava carente? Não, porque ela é maravilhosa, mas assim, em dois dias você já pediu? Ah, então, e aí, ele virou e falou assim, você quer namorar comigo? Eu falei assim, hã? Aí ele, você não quer não? Aí eu, putz. E ele já terminou, acabou, foi chega! Oh, foi rápido mesmo, foi... Mas você tava apaixonado já? Não, eu falei, gente, não. Ela, não. Ela é tão gente boa e... Boa. E boa, né? Vai, eu falei, e deu certo. Eu falei, no outro dia, eu falei assim, ah, vou perder tempo não. Vambora namorar. E ela... Foi doida também junto comigo e tamo aí, né, meu amor? E vocês logo foram morar juntos em Goiânia. Você não ficou com medo de descobrir alguma mania estranha dele, como cantar? Eu fui pra Londrina, depois de uma semana eu fui pra Valadares. Aí foi lá que a gente pegou Covid, em Valadares. A gente pegou e foi pra São Paulo, se isolar em São Paulo, né? Porque como meus pais estavam... Aí contaminou todo o percurso. Não, a gente foi de jato. Agora, na casa de vocês, na vida de vocês, vocês podem mandar. Mas aqui é meu programa, esse é o quadro. Meu programa, minhas regras. Virgínia, defina Zé Felipe em 6 palavras. Ele é o amor da vida. Gostei. Zé Felipe. Ela é o amor da vida. É porque eu sou meio ruim com esse trem de... E pôs mais uma foi bom, e foi... eu que me vi. Depois, que vai pra casa chorando. Ah, tem que ser diferente, meu. Nossa. Agora, falando juntos, tem que responder juntos e tem que chegar na mesma resposta. Como é que é a rotina diária de vocês? Acordar, acorda, comer e dormir. Come. Acordar, não, comer e dormir. Acordar, acorda, comer e dormir. Acordar, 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 comer, dormir. Olha, já tinha acertado, tem mais meia hora. Já tinha acertado. Como é um dia perfeito pra vocês? Comer. Beber muito, né? Beber muito, escutar música e beber. Beber e escutar música. Mas me avisem. Escutar música e beber num bar. Escutar música e comer. Beber em casa. Escutar música e comer. No bar. Escutar música e beber e dormir. Escutar música e beber. Fechou nisso? É. Posso seguir minha vida? Posso voltar a ser feliz? Então vamos lá. E agora, gemendo, no meio da frase. Nossa. Como é que... Qual é a viagem dos sonhos de vocês? Estados Unidos. Não. Eu sou ruim pra gemer, né? Você
Você é mais silencioso? É, eu sou mais... Mas dá pra perceber que tem alguém vivo ali? Fica... Zé, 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 por favor, Zé. São meus peitos, Zé. E agora, com o Mímica. Que animais de grande porte vocês têm na fazenda? Mímica não tem barulho, não, né? Infelizmente, não. Poxa. Porco. E avestruz. Galinha. Galinha. De grande porte? Ah, é grande porte? Deixa, ô Virgínia, deixa, por favor. Não, mas as galinhas de lá é bem grande. Eu quero viver ainda. As galinhas que tem lá, os galinhão, assim, que sim, você claro, pra eles, você ver. Fala que é peru. Agora você tem muitos seguidores, tá precisando perder alguns, esse é o quadro Perdendo Seguidores. É o seguinte, eu vou fazer algumas perguntas pra Juliette, que são as mesmas que estão na ficha dela. O que é que você acha da Anitta? O que eu acho? Eu acho uma merda. No programa de quem você não iria de jeito nenhum? Ratinho, ratinho. Quem você quer quebrar a cara saindo daqui? Tiago York, Tata Werneck e... E o marido dela. É, o feitiço virou, o feitiço virou. Quem foram as primeiras pessoas que você transou depois de sair da casa? Grazi Massafera, Sabrina Sato... Camila De Lucas. Não, Rafa Kalimann. Sei lá. Muita gente. O que você acha do Boninho? Eu gosto muito, mas tenho trauma. Tem algum famoso que você tem crush? Luciano Huck, Thiago Leifert e Faustão. Eu gosto de cada um. A gente pode se meter, eu gosto de cada um. Qual a última vez que você fez sexo? Agora há pouco. Juro, querida, não sou louca. Você já usou os vibradores da Anitta? Duas vezes por dia, no máximo. O que você diria para os cactos? Não gosto. Odeio. Ninguém gosta. Vamos ver o que, é que vai dar. Você ficaria com o Rafa Witt? Sim, eu mereço mais que você. Parabéns. Pode tirar, querida. Ela sabe magoar as pessoas, ela sabe magoar alguém. Maravilhosa. Eita, eu imagino mesmo. A veia dela chega e fazia assim, ó. Isso é... Eu tenho também. Eu tenho no cu, caralho. Eu tenho. Agora... Minha veia, quando eu tô emocionada, ela... Não, mas foi ótimo. Você falou só que você pegaria meu marido. Não menti, né? Quê? Eu te mato, eu te mato! Cara, porque você é a nora que toda sogra queria ter, inclusive a minha, porque ela prefere você um pouco. Pois é, amiga. Qualquer coisa, né? Tamo aí. A Julieta, se você pegar o Rafa Witt, juro por Deus, você vai ficar com a cara no asfalto. Eu sou respeitosa, com Deus me livre. Só o Thiago York mesmo que eu quero. Não, já que ela pode pegar, mas cara... Eu tenho nude de Thiago, eu tenho nude de Thiago! Mas deixa eu falar, pego não, fique tranquila. Eu não gosto dessas coisas, não. Não, Juliette, é óbvio, né? Eu fiquei sabendo que os artistas aí, que o negócio era solto... Porque olha só, se alguém pega a Rafa, eu posto. É, pra postar. Eu abro pra Multishow falando, tudo bem, e vamos de música, vamos só ver essa puta aqui? E mostra a vida e obra da puta. Certíssimo, eu faço a mesma coisa. Agora, você, além de garota propaganda, você também é apresentadora do TVZ no Multishow. Boa sorte pra você. E por que você tá vindo pra cá se eu quero tanto sair? Gente, seu quadro brilha, garota! Começando mais um TVZ especial, vem aí a banda Bunda, que ganhou o prêmio Abdômen com a música Pirocóptero Estelar. E para receita de quiabo, você vai precisar de uma baba de Fiuk e sovaco de André Marques, virilha cavada de Nívia Maria por apenas R$7,50 no Globoplay. Tá caro pra caralho, não vou ver essa merda não. Perca a minha hemorroia... A minha hemorroia explodiu. Já, já no Fantástico, com os irmãos Danton, Celton, Menton, Santon, Phantom, Cleuton, Preptzel, Zelda Merda, na luta no gel, o vencedor leva um cacto atochado logo após o Antônio Fagundes, chaveirinho sem usar o dedo no banheiro. Já, já, no, aqui no Fantástico, mundo da malhação, sem pressa, na perereca renegada. Voltamos já. Maravilhosa! E agora a sua vida tá muito atribulada, você tá ganhando muito dinheiro, fazendo muitas campanhas, deve estar difícil conciliar com a sua vida pessoal. Sim. Com qualquer outra coisa.
E esse é o quadro, vamos falar de coisa boa? Nossa, Júlia, sabe aqueles dias que você vai ao banheiro e quando sai do vaso, sente que tem ainda uma massinha de esmegma grudada na sua traseira? Sim, Tatá, para isso eu uso papel higiênico, Adesive Plus, Soft Smart Fix, Creme Light, Double Face Prime, um novo papel que fixa e tira qualquer resquício que ficou grudado e você não viu. E ele ainda vem com três opções de intensidade. Adesive Light, que tira só a massinha, Adesive Plus, que tira a massinha e os pelos, e Adesive Extreme Plus Intense, que tira a massinha, pelos e até suas pregas. Ah, Juju, mas eu fico muito chateada naqueles dias que me acusam em rede nacional por acabar egoisticamente com a calda de chocolate bem mediana. O que fazer? Ai, meu Deus. Nesses dias, eu não deixo de usar o meu fio que fica educador. O que você aprendeu na fazenda? Você achou que você não fosse ganhar, mas o que você tirou como aprendizado? Aprendizado. Cuidar dos bichinhos. É tão bom assim. Biel, ah, não. Não, gente, a menina soprou aqui. E posso fazer um checklist com você rápido, então, pra saber o que você fez ou não na fazenda? Tá. Graças a Deus. Falar senão a gente tava fodido, porque a gente não tem outra opção. A fazenda é um estudo pra Arca de Noé da Record? Ah, só pode, porque porra, puta que pariu. Passava mesmo o carro do ovo gritando spoiler? Aham, muito. É mesmo? E eles trancavam a gente dentro da sede. Pra não ouvir o carro do ovo? É isso aí. Caraca, a Record é muito... Censura total. Ué, não é de Deus, mas tranca humanos? Vamos ver. Chegou a roçar em alguém na fazenda? É, né? Aproveitei aí, dei umas patoladas aí. Aqui fora o povo ficou chateado comigo. Falei, gente, o negócio parecia... sabe aquele sino lá que toca quando 7 horas... Aí o sino da igrejinha toca, o negócio balangandava pra lá, pra cá, eu falei, você opa, só... achei que era cipó, quis me grudar. Você chegou a... como é que eu falo de uma maneira sutil? Pegar na rola? É, peguei. É mesmo? Peguei. Fazenda, eu sou fã, eu quero ir ano que vem. Peguei na do Matheus, peguei na do Mariano, abençoados são. Que nota você dá... Mariano também deu-lhe um beijão no meu rabão, eu falei, aí, ó. Deu um beijo no seu rabão? Aí falaram que eu fiz assédio. Eu falei, então, ele beijou minha bunda, não foi assédio? É, gente, beijo no cu é super assédio. Deu uma nota pro pau mediano de Matheus Carriere. Porra, 10. É mesmo? O grupinho de risco tá legal, o Zuzinho batendo firme. Mas você viu na revista ou você viu lá mesmo? Mas, ô, brincou? Não, então... Eu já tinha um burburinho do nome dele, né? Eu ficava só o filme. Eu falei, opa, protagonista. Já cumprimenta lá, diferente, é tudo bom? Como é que você tá? Que saudade. Tiago Leifert ou Marcos Mion? Mion. Tu não vem pra Globo, você sabe, né? Não, não é questão disso. O Tiago eu não conheci pessoalmente, então eu não tive aquele calor de... Não pegou no pau dele, que é uma que é como... Ele não beijou seu cu. Quer dizer, poxa, Tiago, você não beijou quando eu já joguei, que aquela queria pegar você? Bastante vai complicado. Vai que o Boninho aí me bota no BBB ano que vem, né? Pelo menos uma semana depois me expulsa. Pegaria Boninho? Com certeza. Não posso reagir, é meu chefe. Poxa, Jojo... Pelo amor de Deus, não... minha loura, eu amo você, hein? Você chama o Boninho de minha loura? Não, eu tô falando da esposa dele, que eu sou muito fã. Já falou, caramba, tá fedendo muito esse porco. Olhou pro lado e era cartolouco. É, a gente tinha que mandar ele tomar um banhozinho. Cartolouco é uma boa pessoa. Mas não gosta de tomar banho. Eu falei, essa pica deve estar grangrenada. O Gordes já tinha sutil. Falamos, a gente atingiu o número de... 15 rolas falamos no programa Role Cool, gente! Parabéns, conseguimos. Você entendia as provas ou fingia pra Record não ficar puto? Entendia porra nenhuma. Você faria, por exemplo, na Record, uma novela bíblica chamada O Livro de Jojó? Ah, eu faria, mas eu tô amando ser global. Tá gostando? Ih, gente! Ai, tomara que você venha, sério. O geral foi demitido, porra. Pega teu cachê, 7x2x1, vem cá, vem você. Suzana Vieira vai ficar com ciúmes. Eu amo. Eu amo também, Suzana Vieira. Falei zoando. Achei que ela fosse falar que não gostava, eu me arrependia. Amo, beijo pra Suzana Vieira, que Maria eu tô do Carmo! Agora. Vem cá, você é uma pessoa que transparece, ter muita força. Você chora escondido no quarto? Não. Eu choro na frente mesmo todo. Se eu tiver de raiva, então, é o que eu mais choro. E chorar de emoção? Sabe assim, The Voice Kids, aquela...
Depende, só se for me tocar muito, assim. Então, The Voice Kids, gente, tá uma merda. Não, não é isso, gente. Pelo amor de Deus. Nesse momento agora, você tá se sentindo realizado. Você acha que você tá no seu auge? Ou você acha que tá chegando... Um pouco pra chegar no auge, você vai ver que esse auge não era auge. Era um outro pouco que não era esse auge. Gente! Você é uma pessoa que pede desculpas? Muita, assim. Inclusive, depois que eu comecei a fazer terapia, né, eu aprendi a pedir desculpa, porque eu até falei uma vez pro Fábio Porchat que o meu maior medo era virar otária, porque da onde eu vim, você pedir desculpa, é você tá vendo, aí, tá virando otário? Então, eu não tinha esse costume de pedir desculpa. E eu entendi que pedindo desculpa, você não é menos ou mais ser humano, né? É você saber o respeito e o carinho com outra pessoa, que você não vai ser menos se você pedir uma desculpa e souber reconhecer o seu erro. Aí eu vejo as pessoas me julgando, né? Que a Jojo é mais educada, a Jojo é grossa, a Jojo é aquilo. Eu nunca disse pra ninguém que eu não era grossa. Eu falo pras pessoas, eu sou um amor. Só não fale comigo quando eu estiver comendo. Agora, você faz críticas bastante severas no seu programa. Mas será que você conseguiria justificar pratos muito escrotos? É o Master Bluff! É. Ai, fudeu. Vamos ver. Deixa comigo. Deixa comigo. Isso é um aligô? De alho negro, com por cima tem um pó de carvão ativado e são umas pequenas lâminas de ouro que fazem os pontinhos, que parece amendoim, é ouro. Comestível, papel. Ouro comestível. Esse concorre não deu. Próximo. Choclitos. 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 Também é uma tradição latino-americana. Essa já é típica do sul do México. São os milhos carbonizados que a gente faz na brasa de uma árvore muito, muito específica que só nasce nessa região. Depois queima, faz um poço na areia, na praia, enfia a brasa, coloca os choclitos, tampa, deixa um mês... Primeiro queima, depois fermenta, aí você serve a parte com... Você precisa servir com a forma, porque você não lembra nem fudendo que isso era um milho, né? Então você precisa lembrar o cliente que isso era, alguma vez foi um milho. Aí você abre tudo e dentro, o milho não tá mais, mas dentro tem uma lesma que morava. Ela morava no milho. Que essa é uma iguaria. Você come, aí se você acha que é a maconha que te faz voar, você não come. É essa mesmo. Você fuma, amor. Não tem... Depois disso aí... Isso aí eu quero depois. Pra poder viver, continuar minha vida normal. E esse? Ah, esse? Esse não sei, mas eu quero experimentar. Agora, a gente tem novas sugestões de empresas que você pode abrir ou programas que você pode fazer. São eles. Adoraria, adoraria. Masterchef, uma comida que permanece gostosa. Próxima. Masterchef... Toda comida tem um brigadeiro de brinde. Isso aí você vai entender só daqui a 2 semanas. Eu entendi, entendi. Masterbeck, um baseado pra abrir o apetite. Esse é meu. Sim, esse é nossa. É nosso. E Masterbeck, o programa que traz de volta Theo Becker na televisão. E a televisão mesmo sai e prefere não existir assim que ele volta. Eu não sei quem é o Theo Becker. Tudo bem, não saber Se ele estivesse aqui, a gente tava sem cabeça. Isso aqui tava no nosso cu e ele tava falando injustiça, injustiça. É ele, uma pessoa evangélica, um cara super do bem. Ah, tá. Agora você tá há 20 anos no Brasil. Eu tô há 20... cheguei em... 20. Cheguei em 2001, estamos em 2021. E eu sou brasileira já, saiu ontem. Sério? Eu sou naturalizada brasileira. Por lei. Isso é bom? É bom, não é sei. Bom, é bom. Não sei, não sei, não sei. É bom, mas eu é queria bom. Votar o ano que vem, então eu fui pra... É bom, excelente. É bom, é bom. Essa rivalidade entre Brasil e Argentina existe mesmo ou foi uma coisa que eu inventei? Não, você inventou. Ok. Você inventou, né? Brigas, porradas entre os dois. Não, tá. É você mesmo. Você, na verdade, é argentino, ficou 30 anos debaixo da terra, saiu com uma iguaria e você inventou tudo isso. Então, mas eu vou te fazer perguntas, então, já que não existe rivalidade, você pode facilmente escolher o que você prefere. Tá bom. Alfajor ou brigadeiro? Alfajor. Caraca, eu conheço. A pessoa que inventou brigadeiro, poxa, não deu nem tempo. Ricardo Darín ou Humberto Martins? Não sei quem é Humberto Martins. Mostra uma foto. Querida. É um homem sem camisa que anda por aí.
Então... Mostrando os peitos peludos? Mas eu não gosto de Ricardo Darín. Não gosta do Darín? Não, como ator é incrível, assim, como homem nunca... Não, nunca transou com ele, nem eu. Não, mas também não transaria, não acho ele atrativo. Não transaria com Darín? Não, acho que não. Ele é um gostoso. Ele é, mas não sei. Você é muito autoestima, né? Gostei. Gostei, eu dava meu cu 3 vezes pra ele, pedia desculpas, agradeceria. Ela... Não, eu não transaria com ele. Tango argentino ou o tango da super dança dos famosos? Ué, eles não fazem fidedigno? Sempre soube o que era. Tango da super dança dos famosos. E a ironia escorre, por que da Paola? Buenos Aires ou São Paulo? São Paulo. É mesmo? É, eu gostei. É mesmo? Depende pra quê? Não, pra andar de carro, a gente sabe que não. Eu gosto do Rio. Você anda em Buenos Aires e você vê o Rio de um lado e você tem muitos parques. E dá pra ver o Rio de Buenos Aires? Para! Não, o Rio de Janeiro. Ah, tá, querida! Eu falei, ué, eu fui lá e não vi nada. Ué, eu falei, ué, não me explicaram. Papa Francisco ou Padre Fábio de Melo? Padre Fábio de Melo. Mas não tô falando de corpo, não. Tô falando de religião. Não é abdômen, não. Religião. Eu também. Não gosto do Papa Francisco, não. Ele é tão bom. Agora, ele é muito bom. Durante a ditadura, ele foi meio suspeito de algumas coisas. Cara, ele faz crossfit com um amigo meu.